A Base Nacional Curricular Comum, BNCC, é o documento que vai definir as aprendizagens essenciais para todos os alunos da educação básica. Vou conversar agora sobre a BNCC com Ivan Siqueira, vice-presidente da Câmara de Educação Básica do CNE. Seja bem-vindo. Obrigado. Recapitula para a gente um pouco como foi esse processo. A base começou sendo discutida pelo MEC, que até já fez umas audiências públicas, e esse ano ele enviou à CNE que vai emitir um parecer, não é isso? Exatamente. Então, a Base Nacional Comum Curricular, às vezes há uma inversão no comum curricular, o curricular comum, né? Ela está prevista, né? Então, no nosso plano decenal, que é de 2014 a 2024. E ali havia uma previsão de que nós construíssemos, o país, a nação, um conjunto mínimo de saberes que deveriam ser aprendidos e que seriam direitos de todos os alunos, né? Então, houve uma primeira, uma segunda, essa última terceira versão que o MEC entregou em abril ao CNE. Ela, evidentemente, ela tem uma robustez no sentido de que muitas pessoas participaram, como você disse, e aí poderia se perguntar para que fazer mais audiências, para que. A diferença é que o MEC, ele tem como escopo fazer um documento e apresentar, e cabe ao CNE fazer uma participação que nós diríamos que tem mais o viés da sociedade. Então, o MEC trabalhou muito com especialistas, ainda que tenha havido uma série de participações, mas muito pontuais, sem necessariamente um aprofundamento, até pelo número gigantesco, foram milhões de participações, né? Então, o que o Conselho espera fazer agora é justamente aprofundar em alguns aspectos, mas não apenas no sentido de fazer uma conversação com especialistas, mas com outros setores da sociedade, que a gente entende que uma alteração desse porte, desse tamanho, que vai impactar não apenas a vida dos estudantes, mas das escolas, dos professores, dos gestores, secretários municipais, secretários estaduais, daqueles que fazem os materiais pedagógicos, livro didático. Quer dizer, é muita coisa que está sendo alterada. Então, a gente entende que essas pessoas, essas instituições e, enfim, os outros organismos devem ter participação. Então, essas audiências que o CNA vai promover, elas visam basicamente isso: aprofundar aspectos que, na visão do Conselho, não foram aprofundados e que também talvez não fossem o escopo do MEC e que cabem sim ao CNA fazer, para então a gente fazer finalmente o projeto de resolução e parecer, que são os nomes técnicos, para enviar ao MEC. E se for homologado pelo ministro, aí sim é que nós seremos a base nacional. Por enquanto, que a gente tem um documento que foi entregue pelo MEC ao CNE. E esse documento, então, está sendo trabalhado, vem sendo discutido, e as audiências visam, então, oferecer subsídio para a gente fazer uma redação que contemple as diferenças da sociedade e as diversas visões que entendem a educação segundo seus princípios e segundo seus interesses. E o Conselho Nacional de Educação vai fazer, então, uma série de audiências públicas, mas em apenas algumas cidades. Por que foram selecionadas essas cidades? Quantas vão ser essas audiências? O Conselho, ele não tem os mesmos recursos do MEC para fazer, digamos, um trabalho da magnitude que o MEC fez. E, além do que, a gente considerou também que não era necessário fazer mais do mesmo, né? Então, nós acordamos lá no CNE fazer uma audiência por região. Então, esse é o motivo das cinco localidades. Então, a primeira reunião vai ser no dia 7 de julho de 2017, em Manaus, né? A segunda, também em julho, no dia 28, em Recife, Pernambuco. A terceira audiência, 11 de agosto, em Florianópolis, Santa Catarina. A quarta, no dia 25 de agosto, em São Paulo. E, finalmente, a última, 11 de setembro, aqui em Brasília. Então, a gente acordou que uma audiência em cada região do país seria o suficiente, pelo menos, para a gente ter uma série de inputs de localidades diferentes, com pensamentos e singularidades, porque para ser um conteúdo, uma base nacional, ela tem que receber menções e os inputs das diferentes regiões do país e das diferentes condições, né? Porque o Brasil, na verdade, são muitos países, né? Muitos países que nós temos aqui. Então, o nosso objetivo com essas audiências nessas localidades é ouvir, né? Esse é o espírito da audiência, de audir, de ouvir mesmo, né? E, a partir desse subsídio, então, fazer o nosso documento e entregar para o MEC. E a base vai ser uma só para o país todo, mas ela também prevê alguma variação entre as regiões? Ela prevê o que a gente chama de
conteúdo diversificado, né, que o MEC vinha chamando. Porque a ideia básica, né, para facilitar para o nosso ouvinte, telespectador, é que se pensa que, independente da localidade onde você esteja, do país, da região, cidade, você tem que ter direito a um mínimo de conhecimento. Aí a pergunta que vem na sequência é: que direitos são esses e que conhecimentos seriam esses? Então, o que a nossa legislação diz é que direito de aprendizagem, a questão da diversidade do aprendizagem, respeito aos direitos humanos, capacidade da educação vinculada ao mundo do trabalho, condições de aprimoramento, respeito a uma série de princípios que estão na nossa Constituição. Então, os conteúdos da educação básica, elas deveriam promover esses princípios, que é no sentido de direção, para onde a gente caminha, que país que a gente quer ser, né? E, obviamente, dentro desses princípios, há elementos curriculares que estão vinculados a trajetórias das disciplinas, saberes da matemática, saberes da linguagem, da língua portuguesa, por exemplo. No caso da língua estrangeira, foi a língua inglesa escolhida. Saberes disciplinares de outros contextos e disciplinas. Então, princípio que nós tenhamos, é preciso, né, que nós tenhamos um mínimo que, independente de estar na região norte, sul, sudeste, os alunos tenham direito, porque hoje não é assim. Né? Então, a gente tem uma discrepância monumental. Então, um aluno, né, o cidadão, o estudante, que mora numa região que tem um desenvolvimento mais acentuado, ele tem uma educação muito melhor. Ele está muito à frente de um outro que tem a mesma idade e que mora numa região que tem as dificuldades que nós conhecemos. Então, o que se espera com isso é ir minimizando essas diferenças, de maneira que o aluno, o brasileiro, independente do seu local de nascimento, ele tenha direito a saberes que são mínimos, ou seja, nós estamos falando daquilo que é o mínimo elementar para que ele possa, então, dar sequência com o mínimo de qualidade e sem ter esse gap, essa distância que a gente tem hoje entre aqueles que sabem muito e que têm muitas oportunidades e aqueles que têm pouquíssimas oportunidades e que pagam o preço disso pela vida toda. Recentemente nós recebemos aqui no Cidadania um professor do Núcleo do Futuro da UNB, Marcos Formiga, até o programa está disponível na internet, quem quiser dar uma olhadinha, e ele ressaltou que o Brasil é o país que mais tem legislação sobre educação, né? Campeão mundial. Só que, infelizmente, esses resultados não se traduzem, né, nos índices de educação. Será que a BNCC vai ter essa capacidade de nivelar essas desigualdades, de melhorar o desempenho dos estudantes? Isso só o tempo dirá, né? O que a gente sabe é que, de fato, nós temos uma capacidade de elaboração de teorias, de escritas e de... Né, eu estava vendo aqui o tamanho dos livros aqui, falando sobre a história política do nosso país, e nós temos pouca capacidade de fazer acontecer. Né? São os vários problemas que estão na origem do país. O país que teve escravidão por mais de 50 anos, né, em que grande parte da população tinha direito a não ter direito nenhum. Né? Então, o que acontece? Do ponto de vista educacional, a gente vê que todo o século XIX, quando grande parte dos países, por exemplo, que a gente mirava, Europa, Estados Unidos, com exceção de Portugal, Espanha e o sul da Itália, eles já tinham a universalizado a alfabetização basicamente no final do século XIX. Né? Portugal, Espanha e o sul da Itália vão conseguir isso na metade do século XX, por volta de 1945, depois da Segunda Guerra. A gente não conseguiu até hoje. Né? Mesmo países aqui da América Latina, como Uruguai, Argentina, no caso da Colômbia, isso até foi motivo de guerra. Quer dizer, no final do século XIX, eles tinham um plano de fazer a escolarização compulsória e as forças, digamos, conservadoras entraram em guerra. Isso é uma das origens da guerra civil na Colômbia até hoje, porque não se admitia uma parte da sociedade, da elite, que a educação fosse compulsória, ou seja, que as pessoas tivessem que estudar. Existe uma outra visão. Nós passamos ao largo de tudo isso. Agora, isso não quer dizer que a gente não tenha feito muitas coisas, mas insuficientes para o tamanho das desigualdades do país. Então, a gente verifica, por exemplo, desde a década de 30, com o Manifesto dos Pioneiros da Educação, havia ali um bojo de plano nacional. Logo na sequência, o Estado Novo, ele não implementa totalmente isso, né? Getúlio Vargas, a partir de 37, tem um embrião ali do que poderia ter sido um plano que nunca é efetivado.
Né? Na sequência, a gente vê na Constituição de 46 uma divisão entre a educação do ponto de vista dos fatores educacionais e a questão do planejamento, seja recurso, mas esse link nunca se deu plenamente, porque não houve um plano com processos, etapa após etapas. Depois a gente vê que uma tentativa com Juscelino Kubitschek novamente de aí fazer a educação como um motor de desenvolvimento, mas cadê o plano? Cadê os recursos que são alocados? Cadê as etapas que são feitas? Cadê o acompanhamento, a verificação dos passos? Também não foi feito a contento. E, finalmente, durante o período militar, que a gente tem a LDB de 61, aí, de fato, há uma outra visão, né? Uma visão segundo a qual a educação tinha que ter um critério mais profissional, mais localizado, mais voltado para uma dimensão específica, quando agora a gente tem uma visão que a educação ela tem que estar voltada para uma questão mais ampla. O mundo do trabalho é um aspecto, mas não é único. Né? Tem a questão da formação até por conta da obsolescência daquilo que a gente aprende hoje a fazer. As profissões mudam e mudam muito rapidamente. Então, quer dizer, sintetizando, a gente tem mais de 100 anos aí com normativas, mas plano de verdade, a gente não sei se a gente pode falar que a gente teve um plano, porque um plano implica não apenas em traçar metas, objetivos, mas alocar recursos, fazer acompanhamento, a verificação do que deu certo, do que não foi certo, e, de fato, aportar os recursos que a gente tem, os recursos científicos, por exemplo. Quer dizer, nós não podemos continuar como a gente tem no Brasil. As leis são escritas sem uma verificação do que existe de fato, do que é preciso para transformar aquela realidade. Então, aí a gente vai construindo planos e que, de fato, não têm assertividade porque eles não estão embasados, primeiro, nos recursos necessários, não estão embasados nas realidades, não consideram os atores, os professores, os alunos, não consideram as idiosincrasias do nosso país, que são muito diferentes dependendo do Estado, e não consideram a conjuntura global. Então, o fato de a gente ter, digamos, essa trajetória não nos impede de melhorar, mas, evidentemente, a gente não pode repetir os mesmos erros. Então, inicialmente, a sua pergunta, será que a base, ela pode... A gente não pode achar que nenhum documento vai nos salvar de todas as desgraças que nós mesmos construímos ao longo da nossa história. Agora, nós não podemos ser escravos das desgraças construídas, nós temos que, paulatinamente, avançar para uma sociedade mais plural, mais livre, que respeite a todos, independentemente de quaisquer outras questões, e que a educação seja, de fato, um instrumento de promoção de liberdade. Porque, sem isso, a gente não tem outro modelo. Nós não temos um modelo que nós possamos prescindir da educação. Então, todos os grandes problemas que nós temos no Brasil passam pela educação. O que não quer dizer que ela vai resolver tudo, mas o menino que está preso, o menino que está arrancando a cabeça dos outros, como a gente viu recentemente, ele foi abandonado pela escola, pela família, pela sociedade. Quer dizer, muito provavelmente nós não teríamos o estado que nós temos hoje, onde nós já estamos indo para o terceiro maior grupamento de pessoas presas no mundo, né, com uma população de 200 milhões de habitantes, que é um absurdo, né, avançando para ser daqui a muito pouco, mantendo essa métrica, segundo, só depois de China e Estados Unidos, que China tem 1 bilhão de habitantes, tem muito a ver com a educação. Então, mas tem que ser uma educação de qualidade, não pode ser qualquer educação, que faça de conta que o aluno aprende, que faça de conta que as coisas estão sendo feitas seriamente, que faça de conta, o resultado é esse. É o aumento de pessoas presas, é o aumento de pessoas desempregadas, porque elas não aprendem as habilidades, as competências e como elas podem viver no mundo em que você não terá mais postos de trabalho fixos, como foi o padrão do século passado. Você terá que desenvolver habilidades e competências para você se tornar competitivo e gerar renda. Quer dizer, o padrão que a gente tinha de emprego, carteira assinada e cartão de horário, isso não é mais o padrão que está vigendo e que vá, digamos, continuar a vigir daqui por diante. Quer dizer, como é que a escola continua, então, reproduzindo esse modelo industrial que não existe mais, onde a gente tem cada vez mais componentes de tecnologia que mudam, né? As tecnologias do Uber, em cheque com os taxistas, quer dizer, isso tende a ser cada vez mais comum. Então, se nós não estruturarmos uma educação que compreenda a dinâmica do mundo atual e mais ainda do que vem vindo, a chamada quarta revolução industrial, que vai colocar muita gente, muito mais gente ainda no desemprego, porque serão máquinas que irão fazer o trabalho que muitas pessoas fazem hoje. Sem que nós tenhamos clareza disso como nação, nós estamos fadados ao fracasso. Nós não teremos condições
de competir minimamente e nem de estruturarmos uma sociedade equilibrada sem os recursos necessários, né? Então, o que, na verdade, eu acho que é o mais importante dessa discussão da base é o projeto de nação que a gente quer construir, né? Malgradas as condições que nós herdamos, que vem desse passado nefasto que nós temos e de uma situação ruim, as dificuldades elas passam, mas se não tivermos projeto, nós vamos sem rumo, ao sabor do vento. Então é preciso projeto, nós temos que pensar em 50 anos, em 100 anos, e gradativamente, paulatinamente, irmos estruturando um país que nós desejamos, um país que seja de todos, onde as pessoas não ganham um salário que é incompatível com as necessidades mínimas e onde elas tenham condições de fazer a leitura do mundo, se educar, educar os seus filhos com qualidade, como a classe média faz, por exemplo. Mas isso tem que ser o mínimo, né? Não pode ser um privilégio. Educação no nosso país sempre foi um privilégio. A nossa expectativa no Conselho é que ela deixe de ser um privilégio e passe a ser um direito, né? E que a população, as pessoas, comecem a cobrar isso das autoridades. E, independente do governo, isso tem que ser um projeto de Estado, de nação. O governo não pode, o governo do momento, desconstruir um projeto da nação, porque o governo vai embora, fica, morre, e a nação continua. As pessoas continuam. Então, eu acho que esse é o principal, talvez, desejo que seja, né? O principal legado dessa discussão da base, que pode ser um instrumento a mais, não é o salvador da pátria, porque não há isso, mas um instrumento a mais com um poder de mobilização fantástico. Então, acho que é nesse sentido que a gente tem essa expectativa das audiências e daquilo que pode vir a acontecer se trabalharmos corretamente, coisa que não fizemos nos últimos 100 anos. Um sistema de educação que é considerado atualmente dos melhores do mundo é o da Finlândia. Uhum. Claro que a Finlândia é um país bem pequenininho, né, diferente uhum. da nossa realidade aqui, como o senhor mesmo citou. Mas, assim, o modelo brasileiro é muito mais conteudista, né? O da Finlândia uhum. São projetos, temas, uhum. né? E aqui é muito conteúdo. Esse modelo de ter um documento, uma norma que define os conteúdos uhum. que devem ser aprendidos, é inspirado em algum outro país? Então, houve, o MEC apresentou uma série de justificativas, né, para essa constituição desses, que está basicamente estruturados em saberes e habilidades e competências, né, que é uma maneira de entender os componentes que fazem parte da educação. Há vários modelos no mundo, né? O problema é que não é possível a gente plasmar diretamente sem fazer as adequações. Então, o caso da, você falou da Finlândia, mas, por exemplo, o caso da Austrália. Eles demoraram 10 anos, uma década para fazer isso que nós estamos fazendo, em 3, 4 anos, né? No caso da Finlândia, como você bem disse, é um país, não só um país pequeno comparado ao Brasil, como é mais homogêneo. Eles não tiveram a escravidão que nós tivemos, não tem o nível de desigualdade que nós temos. Então, é muito mais fácil lá estabelecer um projeto de nação, porque todos se veem como iguais, não veem o outro como menor. Não tem lá um índio, não tem um negro, sabe, que são cidadãos de segunda categoria, terceira. Não, eles se veem como iguais. Então, é muito mais fácil. Agora, a gente não pode esquecer que a Finlândia, até há pouco tempo, ela estava sob jugo russo. Quer dizer, nos anos 50, a Finlândia passava fome. Eles estruturaram um projeto de nação, investiram, né, com consistência, com planejamento, com organização e colheram os frutos. A própria Coreia, a mudança que a Coreia fez na educação, né? Então, assim, nos anos 40, 50, a Coreia estava muito aquém do Brasil. Vê a educação na Coreia hoje, o que a Coreia produz em termos de tecnologia, industriais, etc., e o Brasil. Então, são os projetos que nós temos potencialidade, ninguém nega, desde o início, né? Está nos nossos hinos, está nas nossas insígnias, está em tudo. A questão é que essa potencialidade nunca se materializa por conta dos embates, das lutas e das escolhas que, infelizmente, não refletem o desejo de construir uma nação para todos, mas para poucos, né? Então, é possível que nós construamos um modelo que não seja nem o finlandês, nem o australiano, etc., porque o Brasil tem as suas peculiaridades, né? Agora, esse documento que vai ser a base não está pronto ainda, pelo menos nós não consideramos assim no Conselho, né? O MEC entregou um documento que serve de base, mas de base, ou seja, não está terminado, né? E vamos ver o que resulta dessa discussão e desse embate também no Conselho, que tem mais uma oportunidade da sociedade se manifestar, né? E eu penso que o principal
Não é uma lista fechada de documentos, mas é um conjunto de princípios. Porque alguns artigos da LDB não foram alterados. Por exemplo, o artigo 26 e outros mais, né? Que dizem respeito a exatamente o quê? Os sistemas têm liberdade para fazer as adequações, etc. A própria escola tem a liberdade. Tá escrito na nossa lei. Agora, o problema é que liberdade sem capacidade financeira, sem capacidade técnica, sem professores bem formados, não redunda em nada. Você pode fazer o que você quiser, só que você não tem estrutura para fazer. Você não faz. Então, o documento ele pode servir para a gente ter um padrão mínimo nacional. Para cada estado, cada município, cada região, poder mirar e falar, olha, esse é o mínimo que a gente tem que ofertar para os nossos alunos. E os pais, a sociedade civil, cobrar, falando, olha, isso tem que ser o mínimo, nós estamos muito aquém do mínimo, e projetar o que é necessário para alcançar esse mínimo. Agora, isso não pode, a meu juízo, ser uma camisa de força, né? nem ter outras intenções que não seja a de fazer avançar e reduzir as desigualdades regionais, porque esse também é um dos pontos. Se a gente não caminhar na direção de prover recursos para que as desigualdades minimizem, nunca vai haver um país, Brasil, sempre vai haver regiões desconjuntadas, umas com desenvolvimento melhor, outras com desenvolvimento muito aquém, sempre vai haver essa dissincronia entre a potencialidade e a materialidade, com base naquilo que é possível fazer. Então, pode servir para isso. Agora, de fato, nós veremos, né? O próximo passo, o senhor já falou, são as audiências públicas. E depois, qual é a previsão para que a BNCC seja posta em prática? Então, o calendário que o CNE está trabalhando é de até o final do ano. Existe uma comissão lá, né? Eu faço parte da comissão, mas existe uma presidência, dois relatores. A previsão é de entregar até o final do ano esses dois documentos, que é o projeto de resolução e o parecer, que são os documentos técnicos que o Conselho entrega ao Ministério da Educação para homologação ou não do ministro. Então, essa é a previsão de finalizar o texto, né? Então, esses dois textos, eles comporiam exatamente isso que eu te disse. Quais são os princípios, como, de que modo, né, a educação brasileira caminharia a partir de então. Se esse documento for homologado pelo ministro, aí sim nós passamos a ter uma base nacional comum curricular, né? Se não sendo homologado, o ministro pode fazer sugestões, voltar para o conselho e assim por diante. Certo. Muito obrigada pela sua participação aqui no Cidadania. Eu que agradeço. Essa entrevista já está disponível na internet em senado.leg.br/tv. Se você quiser fazer uma sugestão para o Cidadania, ligue 0800-61-2211 ou mande um WhatsApp para 61-999-66-16. Obrigada pela companhia e até a próxima.